Amazing grace. Sublime graça. Quão doce o som. Simplesmente não há maneira de explicar o que é isto. Simplesmente aceite a minha palavra. Se acredita em mim. Não deixe de fazer queimar toda a ponte do mundo atrás de você. Eu creio que a igreja está começando a ouvir a mensagem e começa a entender. Mas, amigos, ouçam. Temos de ficar na presença do Filho. Nós temos de amadurecer. Nossa fé não está madura. Intelectualmente, nós estamos ouvindo a mensagem que Deus nos deu e vendo os sinais que Ele nos mostrou e provando isto pela Bíblia. Está ali. Porém, oh, como a igreja precisa ficar em sua presença até que amoleça. Você sabe. E fique doce no Espírito. De modo que isto possa envolver. Às vezes, ao falar a mensagem, você fica ríspido. Tem de partir isto dessa maneira. Porque é preciso curvar a ponta de um prego para fazê-lo ficar firme. Mas logo que a igreja receber isto, o eleito for chamado a sair de separado, então na presença de Deus, eu sei que será mais ou menos como o povo que estava ali quando se der o seu arrebatamento.